Estamos acompanhando de perto os homens da DHPP, do IML e também da perícia criminal que está em deslocamento até o conjunto Recanto dos Pássaros, zona sudeste de Teresina. Lá, mais um jovem que tem sua vida ceifada. Informações preliminares que ele teria sido perseguido e executado com 4 disparos de arma de fogo. Vamos de perto acompanhando toda essa situação aqui nas ruas de Teresina. Você vai acompanhando agora os homens do IML. Polícia Militar também se encontra pelo local, aqui em mais um homicídio nessa noite de terça para quarta. Tá vendo o corpo desse jovem ao chão aqui próximo a esse córrego. Os policiais se encontram aqui no momento fazendo maiores levantamentos para chegar como se deu a essa ocorrência. Aí chegou 2 indivíduos ou 3, 2 motos, eles parecem que estavam aqui próximo à praça e aí chegaram atirando. Parece que ainda tentou correr. E foi atingido e caiu logo ali na frente. Ele já era conhecido da guarnição ou algo do tipo? Rapaz, pelo menos por mim não. Pode ser que outra equipe nossa conheça. Mas segundo informações da própria mãe, ele é ex-presidiário. Infelizmente está com pouco tempo que saiu, né? Agora aqui os homens do IML fazendo aqui, nosso amigo Giovanni, fazendo aqui a remoção do corpo do Emanuel, 23 anos. Informações que ele foi executado com 4 disparos de arma de fogo. E aí não se sabe ainda por quem, quantas pessoas estavam de carro ou de moto, que se sabe é isso. O nome dele é Emanuel, 4 disparos. E aí ele veio a óbito aqui mesmo nesse local, aqui na região sudeste de Teresina. Mais um aqui você acompanha pelas lentes do Repórter.50 para a TV. Antena 10.